Este é o Dr. André Luiz. Seja muito bem-vindo. A nossa missão é ajudar esses irmãos e instaurar um ambiente de intercâmbio espiritual. Quantas e quantas vidas nós já vivemos? O que é realmente importante agora? O que vale mesmo é amar. Rapaz, eu vou te fazer um médium dos bons. Você tem tudo a ver com a morte dele. Você tem tudo a ver com a minha morte. A gente ama você do jeito que é. Venha comigo. Nosso Lar 2, Os Mensageiros. Olá, sejam bem-vindos a mais um programa nas Redes da Caridade. Hoje, de uma forma exclusiva, né, inédita, onde nós vamos fazer um programa ao vivo com o diretor do filme Nosso Lar 2. É uma alegria muito grande podermos ter ele participando aí conosco aqui da Baixada Santista, onde vai revelar aí como foi realizado esse filme Nosso Lar 2. Estamos hoje presentes aqui com o Wilson, com o D'Alessandro. Somente o Dr. Nilson hoje não estará presente, mas vamos iniciar logo o nosso programa para a gente conhecer o diretor do filme, né, Nosso Lar, o Wagner de Assis. Então, seja bem-vindo, Wagner. Um grande abraço aqui da família Santista, de todos nós aqui da Baixada Santista, para que você estivesse conosco. Eu tenho certeza que você abriu um espaço aí na sua agenda, ainda pós-filme, o filme bombando aí nos cinemas, e a gente muito feliz por você estar aqui conosco. Então seja muito bem-vindo, eu gostaria que você desse as boas-vindas aí para nós aqui da Baixada Santista, Wagner. Obrigado pelo convite. Espero que a gente sempre acha, eu sempre digo que a gente tenta se colocar à disposição, a gente acha os horários, né? E acha os espaços de agenda. Realmente a agenda tem estado corrida, mas eu tenho um carinho enorme por vocês da Baixada Santista. Eu já estive em Santos, fui homenageado pelo Santos Film Festival, está fazendo 15 anos esse ano, né? Em 2 anos atrás eles fizeram uma mostra do meu trabalho, dos meus trabalhos. Então, tenho o maior carinho aí por vocês e, sim, sempre quando eu puder, sempre que eu tiver a chance, a gente está aqui. Parabéns pelo programa, parabéns pelo título, muito bacana, nas redes da caridade, né? Muito legal, parabéns. Legal. Wagner, vamos lá, vamos iniciar a nossa conversa. Eu queria saber, quando você iniciou a sua faculdade de cinema lá na Universidade Fluminense, você tinha essa ideia de fazer filmes voltados para o espiritismo, para a espiritualidade, ou foi uma coisa que aconteceu pós, com o amadurecimento? Eu tenho que fazer uma correção. Em algum lugar, alguém publicou que eu tinha cursado a UF, a Universidade Fluminense de Cinema. Não. E até hoje eu não sei que fonte foi essa. E que as pessoas acabam fazendo pesquisa legitimamente. Certo. E aí, obviamente, eu sempre tento corrigir somente a bem da verdade, né? Eu cursei jornalismo na faculdade da cidade, que é uma faculdade na Lagoa, e enfim, foi onde eu comecei minha vida profissional, optando por jornalismo. E aí a sua pergunta cai muito bem. Naquela época, eu tinha vontade de contar histórias, né? O jornalista é um curioso por histórias, né? Histórias do dia a dia, histórias reais, né? E não tinha a ideia muito elaborada de que um dia me direcionaria para o cinema da forma como eu acabei de me direcionando alguns anos depois de formado. Então, não era a Universidade do Fluminense, mas era a faculdade da cidade. Não era cinema, era jornalismo. Foi um curso até que me deu uma base muito grande para depois poder cursar cinema, né?
fazer as especializações que eu precisava em cinema. Mas a resposta é não. Quando eu comecei minha vida profissional, por assim dizer, eu não tinha ideia muito, muito bem assim, definida de que cinema seria um dos meus destinos, né? E nessa, durante esse caminhar aí, você adentrou nessa esfera da espiritualidade por acaso ou por uma curiosidade ou por uma natureza que queria divulgar esse conhecimento? O tema espiritualidade faz parte da vida do brasileiro, né? Assim, não tem como fugir disso, né? Eu estudei em colégio católico, fiz primeira comunhão, mas desde criança, por conta de uma parte da família, eu também convivo em centro espírita. Então, era muito natural que, quando desde criança, o tema espiritualidade e espiritismo estivessem na minha vida. Isso me acompanha desde o nascimento, né, e tal. E isso, quando eu tive a oportunidade de conseguir escolher os meus trabalhos, quando eu tive a oportunidade de poder fazer a curadoria, né, dos projetos, eu achei que era muito natural eu me debruçar sobre os temas que mais me interessavam desde sempre, porque são temas interessantíssimos, e que conforme eu fui criando maturidade, chegando à vida adulta, eu fui percebendo o quanto esses temas são fundamentais, não só para mim, como eu imagino que sejam para as pessoas que possam ser público, né, como para a humanidade em geral. Então, esse é um tema presente na minha vida desde sempre. Né? Legal. Boa tarde, Wagner, Wilson. Agradeço tudo aí bem, pela sua participação conosco. Quando você... Vamos adentrar no assunto dos filmes mesmo, né, do Nosso Lar 1, Nosso Lar 2. Como é que foi para você escolher? Porque hoje, dentro da doutrina espírita, a gente tem belíssimas obras, psicografia de Francisco Cândido Xavier, se a gente pegar os romances de Emmanuel, a própria série de André Luiz. O que fez você escolher o Nosso Lar para ser esse filme, para ter esse protagonismo? E acho que foi muito bem escolhido, porque pelo Nosso Lar 1 a gente vê o sucesso que foi e está acontecendo com o Nosso Lar 2. O que que te levou a escolher a série André Luiz para começar essa jornada de filmes na espiritualistas? É difícil ter um motivo somente. Os livros são muito cinematográficos, né? Eu conheço essa série desde adolescente, né? 15, 16, 17 anos. E quando você se vê com a oportunidade de contar essas histórias, e aí, de novo, contar histórias, né? Certo. Sob a forma de audiovisual, sob a forma ficcional, eu acho que eu segui o caminho que muita gente acaba seguindo quando começa a descobrir as leituras paralelas, né, à leitura da codificação espírita. Começa a descobrir coisas impressionantes, impressionáveis. E aí, talvez tenha sido um pouco ousado da minha parte. Eu era um garoto de 30 e poucos anos de idade, indo à Federação Espírita Brasileira pedir os direitos de um livro que já tinha, naquela época, 60 anos desde sua publicação. Era uma das joias da coroa do trabalho do Chico Xavier. Confesso, um pouco de ousadia, um pouco de cara de pau, no sentido menos pesado do termo, né? Mas eu me dei a chance de tentar, porque o livro é, inquestionavelmente, um livro potente em todos os sentidos. Tanto que a sua adaptação para o cinema acabou sendo potente também, né? Com certeza. Eu não consigo te dizer um motivo específico, mas eu acho que é uma somatória de fatores que me levaram aí a pedir autorização e ter o privilégio, né? Que eu me sinto muito feliz e agraciado com essa possibilidade que a Federação me ofertou de levar o livro para o cinema, né? E com certeza o Nosso Lar, retratado no número 1 e agora no 2 também, vocês conseguiram colocar, porque quando a gente está lendo o livro, realmente a gente se imagina dentro da situação, dentro da cena, né? André Luiz vivendo aquela parte ali bem retratada do umbral, depois sendo recolhido em Nosso Lar, né? O Bosque das Águas, porque acabou sendo, através do filme, a gente conversa com muitos espíritos, acabou virando uma ideia de consumo. Eu quero desencarnar, eu quero ir para Nosso Lar, eu quero sentar naquele Bosque das Águas, eu quero sentar naquele jardim, retratar dentro do filme, e no segundo foi a mesma coisa, e eu acho que vocês conseguiram realmente captar essa ideia e trazer essa e materializar isso para nós
através das imagens ali, que aí eu acho que é um trabalho que vocês têm assim, bem coroado realmente, fortalecido, que conseguiu realmente trazer para nós o que o autor queria mostrar para nós isso daí. Ô Wagner, antes de eu passar para o D'Alessandro, eu gostaria de saber, porque você falou que você tinha 30 anos, 30 e pouquinhos anos. É jovem, bastante jovem. O que, que foi isso? Foi alguma mensagem que você recebeu? Vai lá e vai fazer isso? Ou estava na tua alma já? O que aconteceu para uma idade tão madura ainda, quer dizer, nova ainda, né? E você ter essa ambição de tocar um filme que vai ser uma coisa que vai ser vista por milhões de pessoas, você vai estar fazendo uma baita divulgação de um conhecimento, né? E tão novo. Porque as críticas são grandes em cima de um jovem, né? Sim. Não, não teve mensagem nenhuma, não. Teve uma vontade. Eu acho que, assim, ouvi o coração, né? Ouvi a alma pulsar, né? Achei importante a gente tentar ouvir o espírito falar dentro da gente, o nosso espírito, né? Certo. E se dá a chance de tentar, né? Se dá a chance de errar, se dá a chance de ir lá realizar as coisas. Acho que mais do que isso, eu estaria dramatizando demais. Eu fui lá, eu tinha acabado de fazer um filme. Meu primeiro filme foi baseado num conto do Machado de Assis, chamado A Cartomante. Isso. Um conto que eu gosto muito, um dos contos trágicos de toda a obra do Machado. Eu sou um apaixonado por Machado de Assis, né? Enquanto visual e visual também, enquanto drama e etc. E enfim, logo depois do primeiro filme, aí que eu fui tentar dar um passo maior e fazer um filme que era um pouco... que demandava muito mais elaboração do ponto de vista de efeitos visuais, como bem disse o Wilson, né? Era um filme que custaria muito mais caro e que, certamente, se fosse um primeiro filme, não sei se ele teria sido realizado da forma como foi, eu teria que ter já alguma experiência. Enfim, eu acho que você tem que viver, né? Fazer a vida valer a pena nessa hora e tentar colocar em prática com as pessoas, né? Eu fui convencer pessoas a realizar comigo, eu não fui realizar sozinho. Sozinho você não faz nada nesse sentido. Então eu fui tentar fazer acontecer e deu certo. E agora sim, só para complementar, porque aí você tem que ir atrás de patrocinador, de verba. Isso tudo você teve muita dificuldade ou teve, parece que, uma ajuda? Mais de 100 portas fechadas, né? Pelo menos uns 250 não, né? Certo. Mais de 30 viagens procurando patrocínio. Centenas de pessoas tentando, buscando dinheiro, tentando recursos, e em algum momento eu consegui achar as pessoas certas, né? Certo. Através, obviamente, da própria Federação Espírita Brasileira, mas os produtores executivos do filme. Eu acho que tudo isso é processo, né? Tudo isso é aprendizado. Por isso que eu digo que não tem nenhuma moleza, nenhum espírito soprou no meu ouvido, vai lá e faz isso. Ou se soprou, eu não sei. Porque o dia que a gente encontrou as pessoas que vieram remar e disseram, vamos remar junto, foi tentativa, né? Foi tentativa e erro. E é isso, né? É sobre isso, encontrar pessoas afins que tenham os mesmos interesses e que possam realizar. Eu acho que não ter medo, né? Nessas horas, eu não tinha medo. Eu fui a Los Angeles, para vocês terem uma ideia. Eu tentei falar com pessoas da empresa do Spielberg. Na verdade, eu falei com uma diretora de desenvolvimento do Spielberg. Ela leu o roteiro, ela gostou bastante do roteiro. Eles queriam um roteiro, mas eles queriam que eu saísse do projeto. Eles queriam um roteiro só para eles. E eu falei, olha, eu acabei de conseguir os direitos. Se eu conseguir os direitos e entrego para vocês, eu sou médium de avião, né? Não faz o menor sentido, né? Eu preciso realizar, eu quero realizar isso aqui. E aí não acabou não rolando. Mas enfim, eu acho que nessas horas ser um pouco destemido mesmo, ter coragem para tomar não, sem medo de tomar não, né? Até hoje é assim, gente, não é? Diferente pro 2, pro 3, pro 4, o tempo todo você lidando com a adversidade. Faz parte desse trabalho, né? Legal. Boa tarde, Wagner. Obrigado aí por aceitar o convite. Uma gratidão recebê-lo. Meu nome é D'Alessandro. Vou perguntar na linha dos romances de Emmanuel. Pela primeira vez que eu li o romance de Emmanuel, quando eu tinha 15 anos de idade, percebi essa sensibilidade sua também. Falei, se pegasse alguém de Hollywood,
os livros de Emmanuel, principalmente Paulo Estevam, colocaria assim no bolso os clássicos como os Dez Mandamentos, com Charlton Heston, Ben-Hur, etc. Com a sua visão do futuro, os romances de Emmanuel, o ideal seria ser um filme ou ser uma série, como a série famosa mundialmente The Chosen, devido a, vamos dizer, a fidelidade de Emmanuel ao Senhor, o Mestre Jesus? Qual é a sua visão sobre o futuro? É, não sei se você já tem visto aí, se a gente tem publicado sobre próximos projetos, não sei se eu vou estar antecipando isso aqui para vocês, mas a gente, esse ano, a gente firma um projeto que eu considero também um dos mais ousados, assim, que a gente tem aqui no nosso pipeline de trabalho, né? Que é a cinebiografia do Emmanuel, né? Então, a gente tem aí pela frente um desafio enorme, que é começar a desenvolver esse trabalho ao redor do Emmanuel, que começa por contar a história de vida dele, mas a história de vida dele é dividida em quantas vidas, né? Então, esse é um projeto que a gente começa no segundo semestre, a gente já está trabalhando há muitos anos nele, e que ele certamente, pelo nosso interesse, pelas negociações que a gente está buscando, ele vai dar origem ao que a gente quer que sejam séries, né? A respeito dos três principais livros, pelo menos, que são os livros históricos lá das primeiras três séculos do cristianismo, né? Isso é algo que está no nosso trabalho já há alguns anos e que a gente começa a realizar agora no segundo semestre. É ousado, mas olha que interessante, Alessandro. Quem diria que a gente ia ter uma facilitação na realização de efeitos visuais tantos e tantos anos depois, né? Quem diria que a tecnologia que foi aplicada em Jurassic Park em 1990, por exemplo, 30 anos depois ela estaria disponível no seu celular, de uma certa maneira, né? É claro que com as devidas proporções para cinema, isso ganha um acabamento muito maior. Então, a gente começou a acreditar que isso é possível. É possível você filmar na Roma Antiga, é possível você filmar em Lyon, é possível você filmar em lugares em que você não precisa levar 300, 400 pessoas e gastar milhões de dólares para fazer isso. Isso nos dá uma esperança muito grande do que realizar. Tanto que a gente vê aí o futuro próximo de Hollywood como uma grande possibilidade de crescimento de indústrias paralelas, né, de indústria de países paralelos, esse crescimento à altura deles, né? Isso ainda é um assunto polêmico, porque corre risco muito emprego, né? Muita gente com riscos de perder emprego ou de precisar se adequar, mas em termos de realização, a gente tem aí o céu é o limite vindo aí pela frente. E a gente, esse é um dos pipelines, essa é uma das linhas de trabalho que a gente está estabelecendo, que são os romances históricos do Emmanuel e o Renúncia também, que é um filme que a gente já está elaborando. O Renúncia talvez esteja, ou vai ser daqueles filmes de 3 horas e meia, ou a gente talvez opte por fazer uma série, porque o Renúncia tem duas partes muito bem definidas, né? E a gente, para não cortar tanto, e cinema você acaba tendo que cortar na hora que adapta, a gente talvez pense em fazer um filme bem grande, em que a gente procure colocar o máximo do filme, do livro. Bacana. Wagner, em cima disso que você falou, até do talvez fazer uma série ou um filme longo, porque para ser mais fidedigno com a escrita ali, com a psicografia de Francisco Cândido Xavier, a gente vê no Nosso Lar 2 que vocês acabaram pegando dentro daquela potencialidade inteira daquele livro, vocês pegaram histórias específicas de médiums, acabaram fundindo elas para fazer um conto, uma história. Conta para como é que é isso? Porque a gente lê o livro, então a gente tem o conhecimento, mas para quem não leu e não é espírita, é importante ter uma historinha, um enredo, para que a pessoa tenha uma noção. Então explica como é que é feita, como é que vocês escolhem qual o melhor personagem, como é que vocês montam isso dentro de toda aquela riqueza dentro desse livro. Obrigado por vocês, no final das contas são todos os eus que habitam dentro da minha cabeça, né? Que acaba sendo uma decisão minha como roteirista de fazer a adaptação. Claro que tem uma equipe junto comigo, né? Tem a produtora Iafa, o Richard, que é o meu sócio, e as pessoas da Disney e da FEB, né? Da Federação Espírita Brasileira, que me acompanham. Mas são decisões que partem do approach que a gente tem que fazer, e vou falar em plural, mas acaba sendo na primeira pessoa, né? De olhar o material e entender que material é esse. Ou seja,
No primeiro filme, O Nosso Lar, a essência do filme, ou melhor, a essência do livro, era a história de um cara só, de um homem só, entremeada por várias pequenas histórias. Então a gente tinha que fazer uma escolha: apresentar este tema por muitas histórias ou apresentar este tema por uma história só, que era a história do André Luiz, que é o personagem principal, e a resposta parece um pouco óbvia, né? Só que, se você for olhar o livro Nosso Lar, os 50 capítulos que ele tem, praticamente os três ou dois ou três primeiros e os dois ou três últimos são do André Luiz. Todos os outros são da vida naquele lugar em que ele passa, e onde ele conhece os outros personagens, o funcionamento da cidade, etc. Então você tira daí o arco dramático da história. Quando você aproxima de um livro como Os Mensageiros, que é uma bela continuação de Nosso Lar, linda continuação, para mim os dois livros foram escritos juntos, e o Emmanuel e o André Luiz resolveram dar uma dividida para fazer em dois exemplares, em duas edições, porque é um complemento de trabalho, um complemento de observação e de crescimento espiritual do próprio André Luiz. No segundo livro, ele é um narrador, né? Ou seja, os eventos dramáticos que ele viveu não importam tanto mais. Porém, ele descreve um monte de coisas que a gente em cinema entende que a gente chama de multiplot, né? São múltiplos plots, são múltiplas histórias. Se você coloca isso desamarrado para o grande público, é uma oportunidade, mas você tem grande chance do filme perder possibilidades dramáticas, porque você tem menos tempo para contar cada história. Certo. E aí você faz com que aquela dramaturgia seja uma dramaturgia diminuída. O que é adaptar? Adaptar nessas horas é você tirar o melhor da essência do livro e tomar liberdades, e é preciso tomar liberdades para isso, para que esta história seja palatável, seja compreensível, seja não simples, porque simples é uma palavra bem complicada, mas seja viável para todas as pessoas que a compreendam. Por que as pessoas vão ao cinema? Para ver uma boa história bem contada. Então, quando a gente uniu personagens, quando a gente combinou médiums, quando a gente tentou fazer uma combinação de personagens que no livro não se combinam, mas que faziam parte de uma mesma expedição, a gente está tentando dar uma linha narrativa para o público que está acostumado a ver filme, porque a gente está fazendo filme para todas as pessoas. A gente não está fazendo filme para o público espírita tão somente. O público espírita recebe esse filme e o entende de uma maneira, e é legal. O público que não entende nada precisa entender alguma coisa, isso. Precisa entender a narrativa. Precisa entender como funciona a dinâmica da história e não do livro. Querer que o filme seja uma aula doutrinária é um erro para a gente, nossa isso. Percepção. Porque a gente fecha, a gente circunscreve o conhecimento a somente quem tem conhecimento prévio. Então, as escolhas de adaptação são sempre pensando que a gente está fazendo um filme para todo mundo, um filme que tem camadas de entendimento. E nesse caso, eu optei, a gente optou, eu optei por fazer um filme um pouco mais dinâmico em termos narrativos, para não ser um filme que a história seja causal, né? Uma coisa leva a outra, que leva a outra, que leva a outra. A gente vai e volta no passado para dar uma dinâmica de atemporalidade para a história, para dar uma dinâmica de proximidade com a ideia de que somos imortais. E o nosso passado interfere no nosso presente, que interfere no nosso futuro. Então, essas escolhas todas, é ruim eu ficar defendendo o filme, não quero defender o filme, né? Porque, graças a Deus, a grandíssima maioria das pessoas curtiu, entendeu, mas assim, algumas pequenas pessoas vão assim, eu não entendi nada. Ela não entendeu nada porque ou ela não conseguiu acompanhar a narrativa, e ok, faz parte. Algumas pessoas têm dificuldade de fazer e voltar para o presente, para o passado, elas vão ter dificuldade com qualquer filme em que isso aconteça. Eu não entendi nada, porque às vezes elas não entenderam diversas referências que a gente traz ao longo do filme, e que são referências para quem convive, milita e estuda dentro do movimento espírita, né? Esse é um assunto muito interessante, e que eu vejo que deu certo. Se a gente está sendo visto por milhões de pessoas, deu certo. E aí eu acho que compete aos espíritas. Tenta com quem não entendeu nada e explica do seu jeito. Complementa a explicação do seu jeito, né? O que aconteceu com o menino que ficou no fundo das trevas lá, no fundo do buraco? O que aconteceu? Por que ele demorou tanto tempo? Tem tantas perguntas. E que eu acho maravilhoso que o filme produza a conversa depois. A pizza em família, isso. O bate-papo no Evangelho no Lar.
Isso é que faz com que o filme se expanda além da sala de cinema, né? Ele abre uma discussão, né, Wagner? Ô, Wagner, o que eu fico maravilhado e encantado é o seguinte. Geralmente você vê um filme que trata sobre espiritualidade, mas ele trata do momento do encarnado e com flashes de desencarnado atuando no mundo físico. Agora, você retratar o mundo espiritual não é tão fácil assim, não tão simples. Eu vejo com grande dificuldade assim, para você a gente ser realmente feliz naquela fidelidade, tentar ser fiel a uma coisa que a gente lê, ouve falar, né? Então, porque, por exemplo, você vê aquele filme do Robin Williams lá, que ele vai atrás da mulher, ele tenta retratar de uma forma. Então, assim, eu queria dar os parabéns, porque você é pioneiro nisso. Você é pioneiro, assim, esse tipo de filme, que você retrata o mundo espiritual e que tem uma grande parcela de ocupação no cinema, no filme, o mundo espiritual, e você retratar isso não é tão simples. Como é que é fazer isso para você? Tem muita discussão em cima disso, a tua equipe, e precisa de muita tecnologia, verba, como é que funciona isso? Acho que você falou as coisas certas, Caetano. Assim, simples, rápido e fácil em cinema não existem, né? E quando você está criando uma outra realidade, é menos simples ainda, né? São infindáveis as conversas, as discussões, as elaborações, as decisões que eu preciso tomar. São infindáveis, porque só termina quando a gente entrega o filme. Senão eu estou elaborando, estou mexendo até o momento em que eu puder. Porque realmente a gente está tratando de um ambiente que vai criar uma imagética para as pessoas, e essa imagética para quem lê o livro é uma, para quem não lê o livro é outra. Então a simbologia que você está oferecendo é uma simbologia muito, muito potente. Como a gente tem um material muito inédito no Brasil, e aí isso. Ave Chico Xavier, ave André Luiz, né? É preciso que esse material é inédito no mundo, sim. Trazer este tema da forma como ele está descrito nesses livros é de uma responsabilidade muito grande, você tem toda a razão. A gente pondera muito, muito, muito. Eu pensei muito em como colocar o fio de prata no filme. Pensei muito que isso não ficasse de algo completamente fora dos padrões das pessoas. Eu sofri horrores para conseguir chegar ao que eu acho que seja um padrão razoável do entendimento das flores em nosso lar. Certo. E mesmo assim, posso confessar para vocês, não é 100% o que estava na minha cabeça e que eu gostaria de fazer. Porque se chega nos lugares, você tem momentos que tem uma deficiência técnica. A máquina não chega no azul que você quer. A máquina não chega no branco leitoso que você quer. A máquina não chega nas pétalas que caem irradiando luzes. Não chega. Quer dizer, até chega. Mas aí você precisa de 100 milhões de dólares. E eu não tinha 100 milhões de dólares, entendeu? Então, você quer replicar o Bosque das Águas, como o Wilson falou, lembra como é que era a água no primeiro filme? Lembro. A água do primeiro filme era um verde esmeralda, bonitinho, né? Quase cristalino, mas era um verde reconhecido, né? Dessa vez, não. Dessa vez eu falei, gente, ou a água é a água espiritual de uma cachoeira, quase de uma água espiritual, ou não faz sentido. Então, tentar dar esses passos a mais também faz parte do que a gente está entendendo que seja essa franquia Nosso Lar, que aos poucos você vai apresentando ideias a respeito da vida no mundo espiritual, cujas ideias que estão presentes nas histórias do Chico, do André Luiz, né? É muito, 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 gente. O tempo todo é complicado. É complicado para elaborar filmagens, é complicado para filmar, é complicado para pós-produzir, enfim, eu cortei uma cena desse filme, uma cena grande, em que a gente não chegava no lugar técnico que eu achava que a gente deveria chegar, e a cena saiu. Enfim, eu não vou dizer para não né? Mas era uma cena enorme do filme, e que eu falava, gente, não chega no lugar. E talvez um dia, conforme a tecnologia nos ajude, conforme os recursos nos ajudem, a gente consiga chegar mais além do que a gente está querendo, né? Talvez. Legal. Ô Wagner, antes de passar para o Wilson, deixa eu só falar, tem aí um bocado de gente nos assistindo, graças a você aí, né? E que está dando os parabéns, tudo tá. Olha, eu não vou falar o nome, tem mais de
duas centenas de pessoas aqui que estão agradecendo, falando da sua ousadia, né? A Gardênia, tem muita gente que deve ser do seu fã-clube, que não faz parte aqui do Nas Redes da Caridade, né? E eu não tenho fã-clube. O filme tem fã-clube, é isso. Eu não sei não, viu, Wagner? A Gardênia, ela tá falando assim, Gardênia Carlos, é isso, né? Boa tarde a todos. Wagner, você é o tipo de trabalhador incansável, meu irmão. Felizes daqueles que espalham amor, a esperança em forma de luz e arte. Legal. Obrigado. Porque a arte é uma forma de educar a pessoa, né, Wagner? A minha mãe foi uma artista, inclusive até um livro chamado Arte Espírita, e ela falava que a educação pela arte é o futuro de todos nós. E você pegou uma veia aí... Manifestação do espírito, né? Isso. É a manifestação do espírito humano, né? A gente tá se expondo, né? Tá se desdobrando de dentro para fora, né? É, a arte salva, sim. A gente precisa de arte. E eu acho que arte sem adjetivo, né? Arte para todos, arte num sentido maior, arte que possa ser vista por todas as pessoas, ser apreciada, ser tocada por todas as pessoas, né? Obrigado, Gardênia. Sou trabalhador incansável. Sou incansável, sim, porque se eu descansar, já era. Já era a bicicleta. Eu digo que eu não tenho uma produtora de cinema há 26 anos. Eu tenho uma bicicleta. Como assim uma bicicleta? É porque se eu parar de pedalar, adivinha o que acontece. Né? Então, isso. Né? Então, deixa eu só... Aí a Paula aqui tá falando assim, pessoal, dá o like. Aí estão perguntando, mas como é que dá esse like? Fecha o chat, vai aparecer o joinha lá e dá. Porque é muito importante pra gente aqui. Eu vou... Wilson, vamos lá? Wagner, eu tava aqui pensando quando você falou da pluralidade de personagens que tem dentro desse livro. E você, como diretor, como... geral, aí você tem que escolher, nós vamos retratar a história de tal e tal. Nesse caso, o roteirista, né? Aí é o roteirista dentro de mim falando, né? Tá. A gente vê que, por exemplo, na história da televisão brasileira, a gente vê que teve algumas novelas que falou desse tema de espiritualidade, por exemplo, A Viagem, que ela teve uma aceitação enorme na época e faz as reprises, e o pessoal gosta, porque discute, mostra bem o desencarne, o obsessor ali trabalhando... A própria Record, que faz novelas ali evangélicas da Bíblia, e a gente vê que isso tem uma audiência boa. Como você falou, o livro Os Mensageiros e toda a série André Luiz e a própria série Emmanuel, a gente vê que tem uma diversidade, uma pluralidade de personagens muito grandes. Você se vê futuramente fazendo uma novela, por exemplo, da série André Luiz, uma responsabilidade dessa, chamando pela uma emissora e trazendo isso? Já pensou uma novela dessa história, André Luiz? Você podendo retratar realmente todos os personagens sem ter que cercear nenhum, escolher? É uma linguagem, né? Eu escrevi duas novelas na TV Globo com a Elizabeth Gin, né? Além do Tempo e Espelho da Vida. Isso. Ambas eram novelas espiritualistas, né? Baseadas em questões espíritas, né? Listadas no espiritismo. Eu acho que é possível, sim, fazer novela, é possível criar histórias mais longas. A novela te dá possibilidades, claro, ao longo de 160 capítulos, de desenvolver melhor seus personagens. A série também pode fazer isso, né? Uma série em que você tenha uma boa elaboração, é possível fazer isso. Mas, ao mesmo tempo, Wilson, eu acho que enquanto a gente está fazendo os filmes, a gente está tentando contar o melhor de cada livro, a gente está tentando apontar o que é de mais essência, o que é potente, né? O que toca o coração das pessoas. Então, eu gosto muito dos filmes, a gente vai ter a possibilidade de fazer séries. Aí, cada história pede um pouco sobre si mesma, né? Talvez, se você pegar um livro que tenha muitas histórias pequenas, ele não deu uma boa novela, por exemplo. Porque você vai ter que criar muita coisa ao redor dessas histórias, e essas coisas são criadas, não estão lá no livro, entendeu? Então é importante também ver que nível de dramaturgia você tem para poder aplicar da melhor forma possível. Mas enfim, talvez um dia que a TV Globo volte a fazer novelas espiritualistas, ou algum outro canal, né? algum outro veículo de comunicação, é um tema que eu gosto, então por que não, né? A gente está sempre aberto a tentar construir coisas boas. Vai lá, Dali.
O Wagner, fala um pouquinho para a gente o que você sente da religiosidade por parte de toda a equipe que trabalha no filme. Ao longo desse tempo, você teve a oportunidade, né, de comandar o filme Kardec. O ator de Kardec, por exemplo, não era espírita, vinha de uma família espírita, e depois ele revela o quanto, interpretando Kardec, desenvolveu a religiosidade dentro dele. O próprio ator famoso, Nelson Xavier, também disse, antes de desencarnar, que não acreditava em espiritismo, mas ao interpretar o senhor Chico Xavier, depois ficou muito sensibilizado e vai por esse caminho. Como é que você está sentindo ao longo dessas gerações, né, as pessoas que estão saindo, às vezes, do cinema, que têm essa responsabilidade, e às vezes vem com muita intelectualidade das faculdades, porque esse lado da espiritualidade não é, às vezes, nem debatido, nem a medicina. A medicina agora é que está se debruçando para os médicos terem cursos, né, de medicina e espiritualidade. Como é que você vê aí esse aspecto de se preparar, toda a equipe às vezes fazer uma oração, né? Porque está envolvendo espíritos assim, que impelidos do mal. Olha, Alessandro, eu tenho duas formas de abordar esse assunto. A primeira é muito profissional e absolutamente respeitosa. Então, ninguém é chamado para fazer um filme como o nosso filme, com o tema que a gente tem, por conta de algum conhecimento prévio. Isso não faz parte, assim, da nossa proposta, porque isso seria o pior dos mundos, né? O pior do preconceito, né? Então, obviamente, a sintonia com o tema, a percepção das pessoas vem com o tempo, e a gente se permite oferecer workshops, oferecer conhecimento acerca do filme que a gente está contando, porque isso faz parte da preparação. Então... Eu acabo não tendo muito a reverberação disso dentro das pessoas, porque a gente encontra, produz o filme, depois acaba espalhando, cada um vai para os seus outros encontros profissionais, né? Mas, obviamente, um filme... Ninguém passa incólume a um filme, né? Ainda mais um filme tão forte como esse. Então, eu não passo incólume, eu não passo impune a isso. Então, eu sempre penso que qualquer coisa que você faça, se seu amor, se sua vida tiver entregue, existe uma troca, né? É uma reciprocidade muito bacana, né? E aí eu espero que tudo que a gente vive na realização do filme, não só o processo como o resultado, isso possa estar presente na vida das pessoas, em maior ou menor grau. Mas, de forma alguma, eu espero que as pessoas virem espíritas, eu quero que as pessoas se declarem isso ou aquilo, porque isso é... Eu acho que isso é absolutamente contraditório à própria... A própria proposta espírita, né? A própria ideia do Kardec. Nos casos específicos, foi até uma surpresa, assim. O Leonardo Medeiros, ele não sabia que ele fazia parte da família do Dr. Eurípides Barçanufo. Ele me falou depois que eu o convidei, né? Claro que deve ter tido uma sintonia boa, claro que, né, ele já devia estar preparado espiritualmente para isso, mas o convite foi extremamente profissional, extremamente técnico e talentoso, e que é bonito você ver quando isso complementa, né? E aí você vê que profissional, pessoal, essas coisas estão todas interligadas. A gente faz oração, a gente faz uma sintonização, eu chamo, né, no início do dia, porque é algo que é meio ritualístico, como no teatro, e pro cinema, por que não, né? Por que não alguém declamar um poema? Por que não alguém tocar uma música? Por que não a gente lembrar que a gente está ali por um propósito maior, né? Não são orações declaradas, não são orações direcionadas, são manifestações de todos os credos ao redor de uma mesma proposta. E isso a gente sabe, aí a espiritualidade nos explica, que isso propõe, né, produz faixas magnéticas de trabalho, produz que a gente esteja sintonizado, o que não impede que a gente tenha problemas, não impede que a gente tenha discussões, não impede que a gente tenha... coisas do cotidiano de uma filmagem, né? Mas é algo que eu gosto de fazer, porque, enfim, a gente aprendeu que é assim que é uma boa forma de fazer, né? Força do pensamento atuando pra gente. Legal. Você sabe que o Leonardo Medeiros, após fazer o filme Kardec com você, ele veio a Santos a nosso pedido, e ele fez a primeira palestra espírita numa casa espírita, ele fez. Ele nunca tinha feito. E aí nós conversamos tanto com ele, convencemos, e ele veio.
E aí ele contou um pouco da história, ele falou inclusive que ele era de família espírita, e é que a recordação dele de espiritismo era a avó dele, quando ele aprontava, usar o Evangelho segundo o Espiritismo, que era um livro bem grosso, e dar na cabeça dele e falar, menino, tome a tua linha. Então era a lembrança dele do Evangelho segundo o Espiritismo, aquela figura da imagem de Allan Kardec na capa. Então ele tinha até um pouco de receio. Mas depois ele... Bem parecido com a história do Chico, né? Que também tomava com o Evangelho. É, ele seguiu adiante. Mas eu queria te perguntar assim, aconteceu algum fato? Porque o espírita gosta de fenômeno, né, Wagner? Durante as gravações, aconteceu alguma situação inusitada? Ou às vezes você está gravando e vinha uma inspiração? Puxa, acho que é melhor mudar isso ou aquilo. Aconteceu alguma coisa que você possa relatar para a gente? Inspiração o tempo todo, né? O trabalho criativo é o tempo todo ligado nos canais abertos e mas sempre tive muito claro que a espiritualidade não vai fazer nada por mim, né? Isso. Porque se for para fazer por mim, eu não vou errar, né? Aí é fácil, era só eu ter vindo médium mecânico, né? Incorporava algum grande cineasta e ia lá fazer o filme. Então eu preciso da prerrogativa de poder errar, de poder humanamente trabalhar ali dentro das minhas limitações. Então, quando a gente descobre algo no set, quando a gente trabalha em função disso, é um trabalho artístico, é um trabalho de experiência, é um trabalho de muitos anos já fazendo isso, né? E isso faz parte do processo, e que bom que seja assim, né? Agora, claro que sempre acontecem coisas engraçadas, as interessantes, a equipe fala, a gente está falando de mundo espiritual, gente, então tem que encarar isso da forma mais natural possível, não tem privilégio algum quando algum... espírito materializa um pouco de perfume dentro de um set e assusta as pessoas. Os espíritos podem, espíritos evoluídos podem usar ectoplasmia e materializar perfumes para que eles demonstrem a presença deles, né? Espíritos que conseguem interagir com a matéria usando determinadas condições, eles conseguem abrir e fechar portas. Essas coisas vão acontecer e a gente ri, brinca. Tem gente que ainda tem medo do assunto, então é nosso trabalho desmistificar o medo nessa hora, né? E vivenciar isso da maneira mais bacana possível. Estamos falando do mundo espiritual e estamos falando de algo que, de uma certa maneira, é real. De certa maneira, a ficção do filme faz parte de uma realidade, ela representa uma realidade. Então a gente teve essas coisas todas. Teve uma menina que incorporou inadvertidamente dentro do filme, uma figurante... A gente foi lá tentar acudir, a entidade foi embora, enfim. Algumas coisas que fazem parte de um trabalho intenso como esse e que eu tento sempre deixar claro que são interessantes. Você bem falou, o espírita gosta de fenômeno, né? Mas eu acho que o espírita tem que também racionalizar o fenômeno, né? É óbvio que ele pode vir a acontecer porque a gente está imerso num ambiente espiritual, né? Vivendo uma experiência material, né? Legal. A gente vê no filme também, você colocou muito bem ali, três personalidades, né? Colocou o Isidoro na posição ali que ele de fundar o Centro Espírita e levar aquele trabalho adiante. Colocou ali o Fernando, que seria o cara que veio para fazer a manutenção, né? Na parte financeira da casa. E veio ali o Otávio como médium, que era para desenvolver o trabalho. Então, eu acho bem interessante, queria que você falasse sobre isso, porque demonstra que cada um de nós vem com uma potencialidade diferente e a gente não tem que se achar melhor ou pior pela função que a gente exerce dentro da sociedade, mas sim entender que nós, cada um de nós tem um talento a ser desenvolvido. Foi isso que você quis demonstrar? Acho que é isso que o filme conta, né? Não vou defender o filme, não, que é injusto com o filme, né? Eu acho que se o filme está contando dessa forma... E deixou transparecer para você dessa forma, é bacana, né? Assim, a complementaridade das pessoas, né? Os projetos que estão entrecruzados, o backup, né? As pessoas que vêm para o caso dos erros, os erros que já são previsíveis. Isso tudo está presente na história porque está presente no livro, né? E a combinação que a gente tentou fazer era em função da construção de uma oficina de intercâmbio espiritual, né? Que é um centro espírita, né? Eu acho que essas diversas camadas que estão no filme é que possibilitaram e possibilitam ainda, as pessoas estão indo ver, né, todos os dias bastante,
e possibilitam ver e rever, né? Muito legal quando alguém diz assim, fui rever o filme e descobri um monte de coisa. É. E que bom, né? Porque tá lá, né? Tá, tudo que tá no filme foi elaborado. Não tem nada gratuito no filme. Nada que veio por acaso. Todas as frases, todos os enquadramentos, é uma elaboração nossa, né? Quando a gente pensa em fazer, tudo ali é responsabilidade do diretor, né? Enfim. E que bom quando alguém percebe dessa forma, né? Que bom quando alguém percebe outra coisa. Claro que de vez em quando tem umas surpresas, a gente não esperava que a pessoa percebesse dessa maneira, mas o bacana da arte é isso, né? O Wagner, eu estava pensando aqui, rapaz, essa questão de você retratar o mundo espiritual, essa dificuldade que tem, e junto a isso, você conseguir trazer um artista de peso, que é o Edson Celulari, como é que foi essa contratação, você conseguir esse artista, e que peso que ele tem nesse filme, por ele ser um ator global, vamos assim dizer, né? Esse adjetivo ator global, ele às vezes ele é bom, às vezes é ruim, né, pro ator, porque o Edson é um cara tão talentoso, fez tanta coisa fora, fez tanta peça de teatro bacana, claro que ele tem uma vida marcada de seus trabalhos dentro da TV Globo, e ele reconhece isso numa boa. O que eu tento olhar antes de qualquer coisa não é o adjetivo, mas o talento e a capacidade do profissional de vivenciar aquele personagem que a gente tem para oferecer. O Edson estava num momento muito chave assim, da sua vida, que ele estava terminando um contrato de 40 anos com a TV Globo. E quando eu soube dessa informação, eu peguei o telefone, liguei para ele, me apresentei e disse, olha, você quer contar uma história comigo? Essa é a proposta que eu sempre faço, entendeu? Tá afim de contar uma história comigo? É o Nosso Lar 2, é a continuação, te mandar o roteiro. E ele, no dia seguinte, ele me ligou, disse que tinha adorado o roteiro. E aí, a partir daí, era um dia a dia de construção de personagem, era um dia a dia de entender quem é o Aniceto, né? O Aniceto tem 3 frases descrevendo ele no livro, 3 ou 4 frases. Isso. É um homem que não se consorciava em nosso lar, vivia com seus discípulos em uma área afastada, ponto. Então, assim, como é que você constrói um personagem a partir desse tipo de descrição? Você tem que ler e reler todos os diálogos, todas as frases desse personagem. Você tem que tentar descobrir nas entrelinhas quem é essa pessoa, por mais que a gente ainda não tenha a completude disso. E aí, obviamente, um ator com 40 anos de carreira, se não mais, né, quase 50 anos de carreira, com o talento do Edson, pôde mostrar tudo que ele sabe, né? Pôde emprestar no silêncio, são as cenas que eu mais gosto, as cenas de silêncio do Aniceto, tudo que ele estava sentindo. E o público, que bom que o público percebe, se emociona juntos, né? Obviamente, nessas horas eu sou só gratidão, né? Enfim, de poder contar com profissionais do gabarito do Leonardo, do gabarito do Edson, ter tido o Paulo Goulart fazendo o primeiro filme, ter trabalhado com a Sandra Corvelone no Kardec, como a esposa, né? A Gabi. Enfim, a gente que quer contar a história, que precisa de gente que conte a história com a gente tem que contar com essas sincronicidades e ser muito grato por isso, né? E eu sou. Legal, isso. Wagner, a gente vê alguns filmes de Hollywood que tem o 1, 2, 3, 4, 5 e aí vai. A gente pode esperar isso de Nosso Lar também? Qual a sua ideia? Pode sim. Essa era uma informação que a gente não tinha como realizar antes do segundo filme, né? Você só vai bem se você tem pelo menos 2, né? Para virar franquia, não dá para virar franquia com... Você tem que fazer bem 2. Então a gente tem hoje o projeto de fazer disso uma franquia e de elaborar pelo menos mais alguns filmes dessa série, agora que a gente comprovou mais uma vez, quase 14 anos depois, que esse tema é um tema universal, é um tema interessante, é um tema emocionante, ele pode sim estar nos cinemas sem ser somente dos espíritas, porque se a gente for tirar a média de frequência dos espíritas nas salas de cinema, não tem mercado, não existe, né? Nos últimos 15, desde o Nosso Lar, a média de frequência tem sido muito baixa. Então, você não consegue provar para os exibidores, para os distribuidores, que esse tema interessa aos consumidores de cinema. Você pode provar que ele interessa aos consumidores de novela, que é gratuita.
principalmente na TV aberta. Você pode tentar várias coisas para provar o cara do outro lado da mesa que o tema é interessante. Mas quando funciona como funcionou, a gente fica feliz e tenta elaborar a partir daí, né? Então a gente tem sim a vontade de fazer, continuar fazendo novos filmes dessa série, dessa franquia. Como fala um pouco pra gente dos números. Nosso Lar, eu lembro que uma época atrás, quando a gente andou pesquisando, a gente viu que teve mais de 5 milhões de visualizações. Eu não sei se hoje você pode atualizar esses números para nós do primeiro Nosso Lar. E como está agora do Nosso Lar 2? Nosso Lar 1, ele foi visto nos cinemas por 4 milhões e 60 mil pessoas ao longo de, se não me engano, 48 dias de exibição em salas de cinema. Eram outros tempos de cinema, outros tempos de consumo de cinema. A gente não tinha streaming, né? A gente tinha DVD, o DVD vinha depois, né? Blu-ray depois, etc. Com as outras janelas de exibição, que a gente chama, né? TV aberta, TV a cabo, o DVD e tantos outros locais, o nosso lá, a gente fez um cálculo em 2016 e cerca de 40 milhões de pessoas tinham tido acesso ao filme em diferentes janelas de exibição. Então, é um número muito expressivo, né? Um filme que foi vendido para mais de 40 países também, e a gente nem contabilizou esses números em outros países. Esse Nosso Lar agora, dois, ele enfrenta um outro mercado, ele enfrenta uma outra realidade de cinema. Ele enfrenta uma realidade de cinema que luta contra a preguiça da pessoa e luta contra a cultura de esperar o filme chegar no streaming. Então, é uma cultura muito perniciosa. E luta também contra a cultura da pirataria, que é mais prejudicial ainda, né? Então, hoje a gente está com quase 1,5 milhão de espectadores nesses primeiros 15 dias, 20 dias de exibição, 19 dias de exibição. A gente está com uma expectativa de, nos próximos dias, a gente pelo menos tentar chegar aos 2 milhões de espectadores. É uma tarefa árdua. Precisa que as pessoas divulguem, que as pessoas convidem, precisa que as pessoas se mobilizem um pouco mais. A gente tem aí uma semana boa pela frente, 2 semanas boas pela frente. Nosso circuito ainda está um circuito cheio, como a gente fala, né? Em quase 600 cidades, se bem que em menos horários, né? Dividindo sala com outros filmes. Então, isso tudo conta para um mercado acirrado, competitivo, cheio de senões ao redor. Né? E aí, geralmente, se estabelece um sucesso de bilheteria, um sucesso de público, sim. E a gente numa expectativa grande do que vem pela frente. Ô Wagner, e com esse sucesso, você acha que as portas se abrem mais? Patrocínio, investidores, existe essa possibilidade? É assim que acontece? Ou a briga é grande ainda? A briga é grande e eu não sei. Eu não sei, eu acho que a gente vai continuar remando, Caetano. A gente vai continuar trabalhando, tentar ser incansável e continuar produzindo. Então, essa é a nossa meta. E as pessoas que sintonizarem, que entenderem, que quiserem contar essas histórias com a gente, elas vão aparecer, elas vão entrar no barco no meio do caminho. E a gente segue adiante. Ô Wagner, você falou... Nada é fácil. Nada é fácil. Eu imagino. Fácil. Agora, você falou que foi até os Estados Unidos para buscar ajuda, né? Não foi isso? Mas você acredita que no futuro você filma nos Estados Unidos? Você pode trabalhar aí com recursos de lá? Você rompeu uma barreira, hein? Se a gente estiver fazendo filme só em português, acho bem difícil, porque a indústria americana não investe tão pesado em filmes que não sejam falados em língua inglesa. Eu até fiz um movimento recentemente, eu acabei de filmar a cinebiografia das irmãs Fox, pioneiras do espiritualismo mundial, né? E a gente optou por fazer um filme em inglês, porque é uma história americana, se passa nos Estados Unidos, e a gente fez a experiência de fazer em inglês. É um movimento inicial, mas são grandes interrogações que eu tenho na minha frente ainda, viu? E esse filme das irmãs Fox já foi lançado ou não? Acabei de filmar. Terminei de filmar no dia 9 de janeiro. E isso vai surgir aqui no Brasil? Sim. É um filme que a gente vai lançar no Brasil também, né? Mas agora está em pós-produção, ou seja, está naquele momento de reconstrução do filme. A nova maratona que eu corro.
O diretor corre umas 5 maratonas, né, para fazer um filme. 5? Tá bom. É, é bom. É, pelo menos, né? Uma para financiar, uma para desenvolver, elaborar, uma para filmar, uma para pós-produzir, uma para lançar, né? Não. Pelo menos, né? É bacana, porque o web espectador, para entender a dificuldade que é lançar um filme. Porque às vezes é fácil você fazer uma crítica em cima de um filme. Mas analisar todas as dificuldades, eu fiquei assim encantado de ver você pioneiro retratando o mundo espiritual. Né? Mas, Caetano, se você tiver medo das críticas, é melhor nem começar. O pessoal então, que está assim, estudando cinema, que quer estudar cinema, se você lidar mal com crítica, com adversidade, com gente doida falando um monte de loucura sobre o seu trabalho, não começa, não faz. Porque se você sentir a pedrada, vai doer. Então é melhor você entender que pedradas podem virar flores e deixa jogar, faz parte do processo, você está na chuva e segue adiante, amigo. Segue Ô Wagner, aqui a maioria que está nos assistindo está falando muito bem, está dando os parabéns para você. Muitas pessoas aí sim falam que vão assistir novamente o filme. Tem gente aqui até do Reino Unido aqui te assistindo. Você que trouxe, viu, Wagner? A Nilza Lousada, quem é que estava aqui? Catanduva também tem aqui, a Regina. Espera aí que eu vou falar quem é do Reino Unido aqui, porque aqui, ó, a Lúcia Novaes, né? Tá dando os parabéns, todo mundo tá falando aí. Obrigado. Do seu otimismo, da sua garra. E assim é legal porque as pessoas vão sentindo essa força que você transmite e essa luta e passam a também colaborar com você, né? Torcer por você. Porque você é pioneiro nessa área aí e essa área vai abrir portas para as outras áreas. Da arte, como o teatro, também como a pintura, como literatura, e você acaba aí abrindo portas para isso, né, Wagner? Acho que a gente precisa falar de espiritualidade, né? Onde quer que seja, a gente precisa falar de espiritualidade. Essas são orientações dos espíritos evoluídos, né? Estamos em tempos de transformação, então eu tento fazer isso porque é um assunto que me interessa. Tento fazer isso no meu trabalho, né? O resto, eu acho que é a missão de cada pessoa, é o projeto de vida de cada pessoa, né? O filme fala sobre isso também, né, Wilson? Ou seja, onde é que você está na história da sua vida, né? O que você planejou, o que você está... Isso faz parte do livro do André Luiz, né? É um pouco das próprias reflexões do André Luiz, se você for pensar, né? Ô Wagner, para encerrar aqui, porque nós já estamos acabando, eu vou só ler esse trecho aqui, que é uma espectadora que... Tá falando assim, parabéns pela iniciativa visionária com o filme das irmãs Fox, que acredito que abrirá as portas internacionais em maiores proporções. Legal, né? Bacana. Bacana. A gente trabalha para que os filmes sejam vistos, né? Vamos ver o que acontece, né? Tem um monte de filmes, gente. Eu vou filmar agora, a partir de março, abril, mais um filme da série da Zíbia Gasparetto, que a gente fez o Ninguém é de Ninguém, e está disponível nas plataformas de streaming, né? É um olhar de espiritualidade, é um outro olhar com base espírita, né? Mas fala de um tema mais intenso, mais atual, que é ciúmes, são relações tóxicas, né? O Ninguém de Ninguém está disponível nas plataformas de streaming para aluguel ou venda, que nem era o DVD antigamente, né? As plataformas oferecem dessa forma inicialmente e depois é que ele vai para uma plataforma mais exclusiva. Ô, Wagner... E aí eu vou dar sequência nos trabalhos da Zíbia, filmando O Advogado de Deus. E no segundo semestre que a gente parte para a biografia do Emmanuel. Só mais uma questão aqui para encerrar. O Eric Lima está perguntando assim, quando teremos o nosso Lar 2 aqui em Portugal? Há muita gente perguntando no exterior. Eu sei, gente, vocês precisam ter um pouquinho de paciência. Você não sai lançando um filme já planejando o seu lançamento internacional, a não ser que você seja de Hollywood. Né? É preciso que o filme performe, ele vá bem em sua... Em seu local de origem, né? Em seu território de origem. A partir desse ir bem, é que a gente consegue dizer, olha, podemos tentar levar o filme para outros lugares. Então essas conversas começaram agora, antes do carnaval um pouquinho, elas vão se estender agora depois do carnaval. Não é simples, mas é algo que a gente está querendo muito fazer, porque eu sei que as pessoas ficam muito interessadas em ver, acho maravilhoso, adoro esse interesse. Isso nos alimenta para que a gente possa provar para os exibidores, né, para o distribuidor, que esse filme pode ser visto por muita gente no exterior.
Então a gente está tentando. A gente está tentando e vai começar a tentar com mais firmeza agora, né? Quando o ano começa no Brasil, por assim dizer. Uhum. É, mas estamos muito de olho atento. Enfim, tomara que dê certo. Ô Wagner, nós vamos nos despedir. O tempo urge e temos que despedir. Eu vou pedir do Alessandro... Bom, agradeço a presença do Wagner. Eu fiquei feliz de saber que ele vai se empenhar nos romances de Emmanuel e fica com uma sugestão a obra da senhora Ivone Amaral Pereira, Memórias de um Suicida, que é, né, um best-seller. Chico tinha o maior carinho por essa obra. Então, muito sucesso espiritual na sua trajetória evolutiva. Muita paz. Obrigado. Wagner, também um abraço. Obrigado pela oportunidade. Parabéns pelo trabalho. Tenho certeza que não é fácil, mas são como pessoas como você, como Kardec falou, o melhor que a gente pode fazer pela doutrina é a divulgação. E eu acho que você está fazendo isso muito bem, às vezes com o intuito de divulgar o espiritismo só para espíritas, né? Mas divulgar o espiritismo, a doutrina espírita, para toda a população. Então, meus parabéns e muito obrigado. Obrigado, Wilson. Ô Wagner, agora você tem um fã explícito aqui, viu? Fiquei muito feliz aí de te conhecer. Saber do teu esforço, obrigado, da tua dedicação aí a essa arte fantástica que é o cinema e principalmente relatar aí uma informação tão importante para todos nós aí, onde você vai esclarecer, vai consolar, vai confortar. Então, meus parabéns aí, força, garoto, e as suas considerações finais. E você já está convidado para vir a Santos aqui. O dia que quiser vir a Santos aqui, a gente cuida de você aqui, tá bom? Um abraço, obrigado, e fique em paz. Obrigado, viu? Caetano. Parabéns para vocês pelo trabalho. Continuem firme nessa rede de caridade aí. Comunicação do bem também é caridade, né? Todos ao cinema, gente. É o que eu posso dizer, pedir. Eu estou disponível nas redes sociais, né? A gente está colocando comunicados diariamente, né? Tem frases do filme que a gente tem postado, né? Wagner Assis 1111 ou Cinética Filmes Produções. Ou Nosso Lar 2, o filme, né? São as principais redes sociais. A gente está num trabalho grande, intenso, vivendo feliz, né? Porque a gente conseguiu metas importantes, e mais nada que tire a gente do chão e diga, olha, daqui a pouco é hora de recomeçar, daqui a pouco é hora de entender o que foi de ruim, o que foi de bom, e seguir adiante, absolutamente entendendo que disso tudo, assim, os grandes méritos são do Chico, do Xavier e do André Luiz, não tenho a menor dúvida disso, né? São eles os pioneiros dos pioneiros, né? Eles são os verdadeiros pioneiros nesse sentido. E claro que isso tudo está dentro dessa conjuntura que vem do Cristo, que quer que a gente ajude si mesmo, quer que a gente se transforme para esse planeta melhorar, né? Então agradeço a vocês, agradeço a todo mundo que está acompanhando, um beijo, beijo grande, e vamos em frente, que a gente continue fazendo esta grande sintonia que esse filme está criando dentro das salas de cinema, né? Que a experiência seja cinematográfica e espiritual. É isso que a gente propõe. Muito obrigado. Legal. Então a gente se despede aí e até uma próxima oportunidade. E não deixe de assistir você o filme Nosso Lar 2.